Pra onde a gente vai hoje, irmão? A gente vai lá soltar de paraglider. Tomar coragem de voar. Só precisa de um pouquinho mais de caipirinha. Caipirinha, 10 horas da manhã. Tudo preparado pra voar? Sempre. What's your phone number? Pensei que tu ia mostrar a tua cerveja. Era essa a ideia. Sim, sim. Pensa num guri nervoso. Eu nunca vi meu irmão desse jeito. O Túlio tá aqui, já tá com um sorriso amarelo. Tá sossegado? Pô, tô de boa. Aí Túlio. Ah, eu tô nervoso pra caralho. E agora, tá nervoso? Sei. Nossa! Meu cartão aqui é oficial. Deixa eu te mostrar antes de eu ir embora. Cobra ali que é A positivo, entendeu, galera? A positivo, pelo amor de Deus, medonho. Seu voo também seja assim, tipo, bem positivo. Exatamente. Chegando aqui embaixo, olha o que o alemão tá fazendo já. Mal deixei ele lá em cima. Show de bola, show de bola. Tamo junto, galera. Aê! Eu tava desesperado pra correr, entendeu? Eu não queria parar de correr. Cara, as perninhas dele... Tanto... Não, deixa eu falar. Tanto que a hora que ele falou assim, tá, agora corre. Eu comecei a correr. Ele falou assim, ó, continua correndo mesmo que a gente esteja no ar. Cara, ele se jogou no meio da rampa. Não. Eu continuei correndo. As imagens não negam. Não. Continuei correndo, meio animado e tal. Sai correndo. Tá bom, chega. Fechou. Acabou. Não, tchau. Na hora que eu pulei, eu...